o Brasil também está no momento de fazer escolhas. E as escolhas do país passam necessariamente por uma necessidade de investimentos muito fortes. O país precisa crescer, o país precisa, principalmente, ganhar competitividade. E não há setor mais importante na economia dos anos de hoje do que o setor que está aqui representado, o setor telecomunicações e, mais do que isso, TICs. E, por isso, também, o próprio setor dá um apoio muito grande à fusão dos dois ministérios, no MCTIC, que a própria sigla ela até ajuda, porque nós temos uma crença, e essa crença sempre se mostrou nos últimos 5 painéis Telebrasil que foram feitos, mostrando que as soluções completas com o TIC, utilizando ferramentas de banda larga, podem aumentar a competitividade de um país, fazendo com que o Brasil, e nós provamos e mostramos, que o Brasil poderia passar da posição em que se encontra dentro do ranking do World Economic Forum para uma posição extremamente mais competitiva e uma posição na qual nós deveríamos efetivamente estar. Soluções que podem ser dadas por este setor para todos os segmentos da economia. Então, se algo precisa se fazer de investimento, que é o próprio país, muito se precisa fazer de investimento no setor de telecomunicações. E, para fazer esse investimento, é preciso que este capital, isto que todo mundo fala, se sinta atraído para isso. E, para ele se sentir atraído, ele precisa ter um conjunto de condições que passam por uma pacificação das disputas, que passa por uma segurança de que aquele capital vai trazer um retorno no tempo e que, efetivamente, o capital traga retorno. E algumas iniciativas nós já estamos assistindo, o que é extremamente positivo, e outras iniciativas nós estamos acreditando que nós vamos ter. Mudanças no modelo de telecomunicações, que é um dos pontos que se trata aqui, esse evento, e nós estamos assistindo algo dentro do Congresso Nacional, através de um projeto de lei que está lá com o Daniel Vilela, mudanças que são, talvez, as mais profundas e mais importantes nos últimos, pelo menos, 10, 15 anos, na Lei Geral de Telecomunicações. Nós precisamos também acertar determinadas assimetrias que nós temos no Brasil, principalmente nas questões com as OTTs, principalmente aquelas em que, na nossa visão, ferem o artigo 61 da Lei Geral. A Lei Geral fala bem sobre serviço de valor adicionado, mas diz que serviço de valor adicionado não se confundem com os serviços de telecomunicações. Quem tem aplicativos de bancos, quem tem aplicativos de clima, quem tem aplicativos de táxi e outros assemelhados, sabe que ali são serviços de valor adicionado. Mas tem outro serviço de valor adicionado que você faz uma ligação telefônica e conversa com uma outra pessoa, número a número. Então, essas aplicações claramente se confundem com o serviço que lhe dão suporte, como está escrito na própria regulamentação. Precisamos também diminuir muito a carga regulamentar, a carga regulatória que nós temos, e que apenas um exemplo, para mim, é muito claro, talvez não seja o exemplo mais profundo em termos de recursos, mas é um exemplo claro. Nós temos regulamentos na Anatel que são mais rígidos do que a própria lei. Nós temos a lei do saque, a lei de atendimento, e os regulamentos da Anatel fazem uma exigência ao setor de telecom maior do que a própria lei. Então, se simplesmente cumprirmos a lei, estamos dentro da lei, e com isso podemos reduzir um pouco o custo e transformar esse custo em novos investimentos. E, por último, e tão importante quanto,
mas talvez o mais complexo, é a questão da carga tributária brasileira. A carga tributária brasileira em telecomunicações, toda vez que alguém, numa apresentação pública, alguém diz que o setor de telecom é prioritário para o país, eu sempre discordo, porque não há como algo ser prioritário quando a carga tributária é do tamanho que é. Vou dar um exemplo para os senhores, real. Estados que necessitam mais de investimento e de infraestrutura são os estados, e muitas vezes onde a própria população tem mais dificuldade de usar os serviços, pelo seu IDH e outras coisas mais, são estados que cobram muito. Roraima, quando alguém recarrega o seu celular com R$10, deixa direto no caixa R$6,80 de impostos. Para fazer uma conta redonda, se alguém que recarrega com 100, deixa 68, usa 32. Não é possível interpretar como uma prioridade algo que uma pessoa, sem perceber, deixa 68 dos 100 que compra. Então, essas são as questões, algumas questões que nós estamos enxergando com uma visão bastante mais otimista e que entendemos que, se forem transformadas em realidade, o país tem condições de dar um salto quântico de competitividade através de um maior investimento que possa ser feito em telecomunicações. E uma outra questão que também está muito na programação, além da mudança das regras do marco, é a questão de internet das coisas, que tem muita apresentação sobre internet das coisas aqui. O setor está participando ativamente da consulta do Ministério, que foi adiada, inclusive, a nosso pedido, para que pudéssemos fazer uma contribuição mais robusta. E ali está um exemplo claro de questões tributárias. Se nós não tivermos, para este tipo de novo serviço, em que a China estabelece como uma prioridade do Estado para o futuro, uma carga tributária igual a zero, nós vamos ter muita dificuldade de poder implantar os novos serviços no país. Porque tem que ser zero, porque a pequena receita por unidade não pode ser afetada por exemplo, R$8 de Fistel a cada ativação, por exemplo, ou que se paga de Fistel a cada ano pelo uso. Então, nós precisamos ter essa interpretação de que um dos fatores pelo qual nós possamos ter sucesso nesse serviço é a redução e a extinção de qualquer carga tributária. Esses impostos, que essa arrecadação venha da consequência dos serviços que ali possam ser utilizados. Então, Calazans, eu agradeço muito, em nome do setor, a oportunidade de passar uma visão mais otimista que nós temos hoje, com a expectativa e a esperança daquilo que nós estamos vendo como alguma coisa de um discurso que já se transforma em realidade, mas que todo ele venha e se transforme numa realidade. Muito obrigado.